A CNC, com apoio da Cruz Vermelha Brasileira, realizou, nos dias 29 e 30 de junho, a entrega das doações arrecadadas na campanha Juntos pela Solidariedade e Gentileza na Pandemia. Para mim é uma benção. É benção que Deus está tocando para ajudar a gente, tudo é uma benção, meu filho. Mas essa cesta, para mim, é tudo na minha vida, essa cesta. É uma atitude que, nesse momento, toda a nossa população necessita de muita coisa. O valor doado pelos colaboradores, em conjunto com a Confederação, foi convertido em 280 cestas básicas, o equivalente a 2 toneladas. 324 quilos e 600 gramas de alimentos foi destinado a instituições filantrópicas. As organizações beneficiadas foram, no Rio de Janeiro, Educandário Romão de Matos Duarte, que abriga crianças de 0 a 6 anos destituídas do poder familiar e em situação de risco social. É extremamente reconfortante saber que, nesse momento em que nós estamos passando um momento tão difícil, existe um grupo de pessoas voltadas com esse olhar solidário para abraçar a nossa causa. As nossas crianças estão muito felizes e eu torço para que esse evento se multiplique cada vez mais, que esse grupo da CNC contamine outras pessoas para que forme um grande movimento de adesão, para que essa gentileza, essa gratidão, esse olhar caridoso para os mais necessitados fiquem cada vez mais presentes no nosso dia a dia. Muito obrigada. E em Brasília, o Instituto Ajudar Não Dói, um projeto que ajuda famílias em vulnerabilidade social na pandemia. Nada disso seria possível se a gente não tivesse parceiros tão incríveis que levasse o nome da nossa instituição tão a sério, né? Hoje a Cruz Vermelha Brasileira chega em vários lugares do Brasil e a gente não conseguiria chegar sozinho. Então a gente valoriza muito os nossos parceiros, porque eles fazem a ajuda humanitária chegar a quem mais necessita. Esse trabalho que é feito em conjunto, né, com a CNC, com a Cruz Vermelha, com os colaboradores da CNC, se não fosse esse trabalho em conjunto, essa parceria, essa força-tarefa, não seria possível a realização dessa ação. Tem muita gente que está precisando realmente, e na minha casa, meu filho, eu, meu primo, vai ser muito beneficiado com essa ajuda que vocês têm nos ajudado. A valorização das pessoas, sustentabilidade, ética e transparência convergem para a sensibilização, o engajamento e a união dos colaboradores nos gestos de gentileza e solidariedade com o próximo. Continuamos empenhados no resgate da dignidade das pessoas, contribuindo para a construção de uma sociedade mais humana, justa e solidária.